Você já ouviu falar em melanoma? Olá, esse é o assunto que nós vamos abordar hoje aqui. O melanoma é um câncer maligno, é um câncer mais prevalente, muito mais do que câncer de mama, câncer de próstata, câncer de intestino. E o melanoma, ele é extremamente agressivo. Por isso, é importante, né, desde criança, estar protegendo a pele do sol com protetor solar. Mas o que eu quero deixar aqui são as dicas, né, dos sinais de melanoma. Quais são os sinais que devem te chamar a atenção? Uma pinta normal, sem problema nenhum. Mas se essa pinta, ela passa a coçar, muda a sua forma, começa a ficar com uma borda irregular, por exemplo, sangra, do nada começa a sangrar, é algo que deve chamar sua atenção para procurar aí um dermatologista. Ah, então, começou a pinta ter essas alterações, é fundamental procurar o dermato. E pode também surgir numa pele normal uma pinta do nada, né? Você não tinha aquela pinta ali, e de repente ela começa a apresentar, aí crescer, e você deve imediatamente procurar também o profissional para que seja retirada e feita a biópsia e o tratamento precoce. Assim como todos os tipos de câncer, o tratamento precoce é a única possibilidade, vamos dizer, de uma cura ou pelo menos de mitigar os problemas em relação ao melanoma. E eu chamei a atenção aqui do melanoma porque nós estamos no verão, né? Então a exposição ao sol ela é muito maior, muito mais intensa. E aí fica aqui, né, a dica da importância de se cuidar realmente, né? Além de estar se hidratando, de ter alimentação leve, ter qualidade de vida, mas também proteger-se. Qualquer sinal desses sintomas que eu aqui relatei, procure um profissional, para que esse câncer causa muita mortalidade e consequências que não é só na pele, viu? Muitas pessoas acham que o melanoma é só na pele. Não é. O melanoma também pode atingir os órgãos do nosso corpo. Fica aí a dica. Viva com saúde. Um oferecimento. Unimed. Estamos aqui, vivendo o dia a dia das nossas cidades. Somos vizinhos, conterrâneos e profissionais de saúde. Uma rede de pessoas que cuida e coopera para levar tranquilidade e qualidade de vida a cada canto do Brasil. O maior sistema cooperativo de médicos do mundo está aqui. Aqui tem gente. Aqui tem vida. Aqui tem Unimed.